agora o vídeo da caixa misteriosa. Nossa, deixa eu olhar aqui onde tá a caixa. Deixa eu procurar aqui. Será que tá aqui? Ah, já vi! Já vi a ponta. Tá bom. Acho que não dá de subir ali, eu não tenho. Já tentei. Então, eu acho melhor tirar a armadura. Ou fico. Fala. Não sei. Se eu não conseguir sem com a armadura, eu vou sem. Ah, meu pati tá com sede. É claro, né? Ele não cansa de ficar com sede. Não sei por quê. Não sei. Acho que ele só quer ficar com sede, né? Ah, vamos ficar aqui na caixa. Beijo. E vai! Consegui! Quanto dá? 500. Ah, eu achei que dava de entrar dentro. Ah, será que tem pet novo? Então eu vou aproveitar pra ver se tem pet novo. Comum? Ah, não, deve não ter. Quer ver? Não tem pet novo? É, não tem. Tchau, tchau, valeu e fui.